though. That was happy really. The position is not good because of the mouth. This way. But in a football at the castle, the mouth. Na quê? Na campainha, acho eu. Certeza. Na campainha tem? Certeza. Então, puto. Quando a gente entramos, foi para o caixão. Estou a ter. Estava lá. Porque eu vou lá ver. Só tem a chave. Porque é que ia ter lá a campainha? Não, primo. Calma. Acho que aquilo não tem campainha. Sim, não é isso? É que podia estar lá o puto. O banquete? O banqueiro foi lá. Lá ele usou a chave. O amigo dele estava lá em cima. Ele podia ter clicado no botão. Só vai se há ou não botão assim. Mas olha, o rapaz tem as chaves. Porquê é que ele ia tocar a capinha se ele tem as chaves? Para o mano. Para o bacana. Eu. Então vamos lá. Sabes onde é que é a casa? Hã? Sabe onde é que é a casa? Sei. Ah, estou pronto. Bates à porta. Estou no último andar, primo. Estou no último andar e aqui no meu apartamento. Olha lá, então deve ter campainha, velho. Se calhar tem. Se calhar tem. É que a maioria das casas tem campainha. Pois.